do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito Santo. Meu ser fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser fluir em mim. Bora lá, vai. Se o céu se abre pra sobre os corações toda a graça do Pai. E eu também, quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Olá você, Hora da Família aqui, viu? Nessa quinta-feira, quinta-feira especial para você. É isso mesmo. Sabe por que é especial? Primeiro porque você está aí, ó, vendo, assistindo, proclamando Jesus como Senhor da nossa vida. Na Hora da Família, 3 horas da tarde, junto aqui com o Padre Marcos. Eu não vim sozinho, não. Além da Virgem Mãe, o Espírito Santo trouxe meus amigos aqui hoje. Boa tarde, vou começar aqui pelas minhas. Boa tarde, Carol, tudo bem, querida? Padre, tudo bom. Graças a Deus. Hoje estamos aqui, o Teotocos em peso, o Ministério da Santíssima, graças a Deus. É, você sabe o que significa Teotocos, meus irmãos? Sabe o que significa? Sim, significa Mãe de Deus. Mãe de Deus, uma palavra em latim, né? Teotocos, Mãe de Deus, o nome do Ministério de Música. Carol, então, você está boazinha, está bem? Tô bem, graças a Deus. Graças a Deus, né? Que bom, nós estamos com saudade de você, já viu, Carol? Verdade, né? Deu uma sumida, né? Mas graças a Deus, o Senhor permitiu que eu estivesse aqui hoje. Glória a Deus. Amém. Vivi, boa tarde. Boa tarde, padre. Aí, que bom, a Vivi também já começou a vir com a gente, também já cantou, tá aí de volta. Que bom, o pessoal também gostou muito de você, viu, Vivi? Que bom. Tem que os bom. Comentários aí também. Fico feliz. Você tá bem? Graças a Deus, padre. Deus sustentando. Glória a Deus, né? A nossa vida, graças a Deus. É. E o Oswaldão? Oswaldo, como é que você tá aí? Firme e forte? Tranquilo, padre. Hã? Tranquilo, tô bem, graças a Deus. É? Graças a Deus. E o netinho, quando é que nasce o netinho? Fevereiro. Fevereiro? Tá chegando, tá chegando aí. Aumentar graças a família. A que bom, obrigado por você ter vindo aqui, viu? Beleza. Junto com a gente aqui. Irmãos e irmãs, então, com muita alegria, o padre Marcos, então, agora vai estar junto com você, junto com os nossos irmãos aqui. Eu quero começar pedindo a bênção para minha mãe também. Mãe, a sua bênção, mãe. Amém. Que seja tudo para a honra e glória do nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Bom, se nós estamos aqui na Hora da Família, vem aqui com o padre, ó. Primeiramente, quero aqui diante de toda essa, vamos dizer assim, toda essa família da Rede Vida e Televisão, proclamar que Ele, Pai, Filho e Espírito Santo, é o Senhor da nossa vida. E eu proclamo, vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas,
segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. Senhor Deus, peço já no poderoso, no poder do teu nome, que sejam quebradas, Senhor, todas as obras de contaminação, que possa ter entrado, Senhor, na minha vida, na vida dos meus irmãos, neste lugar. Eu proíbo, Senhor, agora, no poder do teu nome, toda e qualquer tentativa do maligno de impedir, Senhor, esta celebração de cura, de libertação. Sim, ó Pai, os teus anjos acampem ao redor deste lugar, destas casas, Senhor, nesta hora promovem conosco o teu nome poderoso. Vem, Espírito Santo de Deus, dos quatro cantos da terra, e que seja agora, Senhor, iluminada todas as áreas onde agora, Senhor, possa ter se instalado todo e qualquer tipo de espírito maligno. Seja agora, Senhor, sucumbido no poder do teu nome. Realiza, Senhor, nesta tarde a tua vontade na minha vida e na vida dos meus. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo os teus venenos. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Irmãos e irmãs, hora da família, quero a sua participação aqui, ó. Coloca agora as suas intenções, porque a Carol vai ler para nós aqui, junto com a Vivi, hein? Então vamos lá, 0 operadora 11-95045-1370. Padre Marcos, quero pedir oração assim, ou agradecer. Vai mandando agora. Para falar com o Padre Marcos, no fixo, 0 operadora 11 4200 8080. Ou participe conosco pelo nosso facebook.com/redevida. Estou esperando aqui, ó. Vamos ver, Vivi, chegou aí? Ô, Carol, chegou? Muita gente hoje, né, Padre? É. Chegou sim. Nós temos aqui, deixa eu ver se ela deixou o nome no começo, ainda não. Ela tá pedindo, a Cíntia mora em Osasco. Opa! E ela tá pedindo a sua intercessão para que o esposo dela, o Carlos, consiga a transferência de emprego. Eles querem sair de São Paulo, mas só conseguem com essa transferência, porque okay. No interior não consegue. Também tá pedindo oração pela saúde da mãe dela, Gislaine, que tem um problema no coração, hipertensão pulmonar, e também pede pela saúde dela e a transferência pelo esposo. Amém. Vamos rezar, sempre lembrando, Cíntia, que o Senhor nos deu a autoridade do batismo para nós proclamarmos um milagre. Então você vai rezar junto com o padre. Amém? Obrigado. O que mais? Vivi? A Iris pede oração que vai fazer uma cirurgia daqui a pouco no pâncreas. Ah. É, que Nossa Senhora passe à frente nessa situação. Daqui a pouquinho ela vai fazer essa cirurgia? Daqui a pouquinho ela vai fazer essa cirurgia. É a Isis? Iris. Iris. Então vamos rezar junto com a tua família por você. O Senhor vai te visitar. Quem mais, Carol? Aqui também pedindo oração pela família dela, é a Suzalin. Ah, não, ela está pedindo oração pela Suzalin, que é amiga, que está com câncer. É um câncer terminal, está sofrendo muito. E ela também tem depressão e está pedindo pelo marido, que estão desempregados. Okay. E eles têm duas filhas lindas. Maravilha, então vamos orar. Lembrando aí, irmãos, eu sempre digo assim, o Senhor nos deu um espírito de vitória. Amém. Ele não deu qualquer coisa, não. Então, se Ele deu um Espírito Santo para nós, cheio de dons, nós vamos pedir por cada circunstância, seja ela de enfermidade, seja ela para fazer uma cirurgia, para pedir que o Senhor dê uma transferência de emprego. Olha, ponha com fé, espera nesse Natal e o Senhor ele vai providenciar o melhor para nós. Mais alguém? A Elisa Maori, que está em Piancó, na Paraíba. Ela pede oração pela família dela e por todas as famílias. Pede que o Senhor abençoe. E qual é o nome todo, dela? É, Elisa Maori. Da onde que ela é? Paraíba? Piancó, na Paraíba. Olha aí, Isis, né?
Não, essa é Elisa. Elisa? Isso. Olha, Elisa, obrigado pela sua participação. Reza com o padre pelas famílias, sim. Tamo juntos aí. Mais um, Carol. Mais um, último aqui. É. Solange, ela é de Ilha Solteira, São Paulo. Ela precisa muito de uma bênção, porque está atravessando por um momento muito difícil da vida dela. O filho dela, Vinícius, está preso e ela está esperando uma boa notícia. Então, pede que o senhor abençoe o filho dela, Vinícius. Vinícius também. Isso, irmãos e irmãs, então assim, olha, vamos lá. Vamos rezar já. Antes, o padre já vai dar mais um recado importante, mas agora, o recado quem quer dar é Deus. Para todo o povo que está sendo agora, se colocando nessa celebração da Hora da Família. Então, se Deus nos deu um espírito de vitória, Deus nos deu um espírito de vitória. Por isso, no poderoso nome deste Deus, onde nos foi colocado Jesus Cristo como Salvador da nossa vida. Senhor, como teu sacerdote, eu clamo agora, junto com estas famílias, que teu espírito, Senhor, vá naqueles que vão fazer cirurgias, vão sofrer as cirurgias nos próximos instantes. Pai Santo, reina, Senhor, reina agora com o teu poder. Venha, Senhor, salvar o teu povo contra todos os ataques, contra toda a fúria de Satanás. Reina, Senhor, agora com o teu poder, Filho de Deus. Visitai, Senhor, agora as famílias que sofrem, Pai, tormentos, psicoses, ocultos. Sim, ó Pai, e agora a Tua presença derreta como uma cera é derretida pelo fogo, derretendo, Senhor, maldições. Jesus, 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 reina, Senhor, agora indo para cada circunstância de vida que nós colocamos diante desta celebração de oração. Senhor, eu peço agora por aqueles que estão presos, pela vida deste jovem, onde a mãe clama, clama, Jesus é o Senhor deste filho, que Ele me confiou. Guilherme, Deus te chamou, Ele te devolva a vida. E todos aqueles que precisam agora da visita do Salvador, em Espírito Santo de Deus. Vá onde nós não podemos ir, Filho Senhor. Deus Todo-Poderoso, pela intercessão da Virgem Mãe Maria, nós celebramos, Senhor, o Teu poderio, a Tua vitória, a Tua vontade. Entra, Senhor, agora nessas casas, eliminando pragas, maldições, todos os ritos contrários sejam cancelados agora no sangue de Jesus. E a vontade de Deus aconteça agora. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Irmãos e irmãs, é assim. Primeiro, sempre a vontade do nosso Senhor na vida de todas as almas. É isso aí, minha gente. Irmãos e irmãs, próximo bloco. Espera nós aí, hein? Vamos chegar com tudo pra orar, hein? Meninas e rapaz, bora lá! Manda! Hoje o mundo oferece caminhos demais. Você chora, você ri, nem sempre é feliz, é feliz. Satisfaz, pois sua alma é grande demais. Só Deus pode enchê-la, pode enchê-la. Hoje seus passos se perdem na estrada. Nem sempre. Você tem chegada. O que fazer? Entregue seu caminho a Deus. Entregue seu caminho a Deus. Entrega, Carol. Entregue seu caminho a Deus.